pessoal, tudo bem com vocês? Hoje é um dia muito especial e o vídeo de hoje, como você deve ter lido aqui no título, é fazendo o unboxing do Clubhouse da Lawson Prize. Vai ser muito legal, então vamos lá, solta a vinheta! Olhem que lindo, eles devem... Ah, desse lado aqui. Olhem que lindo, é uma menina e um menino. Eles devem ter irmãos. E esse Clubhouse é muito legal. Como já disse, né? No nome Clubhouse é um clube. Tem sala de jogos, é muito legal. Pista de skate. E também House, que é casa em inglês. Então, tem quartinho, tem cozinha. É muito fofo. Então, vamos abrir. Vamos lá, mas já consegui, vamos ver se vai dar uma reolhada aqui, Aqui, eu vou virar, que eu já tô vendo as surpresas, na verdade eu tô vendo elas gravando em palácio, mas não tô vendo elas em geral. Então, vamos lá, e olhem aqui, já dá pra ver o Clubhouse, e essa outra caixa aqui, vamos começar vendo o que tem nela? Vamos? Olhem como é essa caixa. Pessoal, tem essa caixa aqui, amarela, escrito Danger Zone, zona de perigo. O que será que tem aqui dentro? Vamos descobrir junto? Então vamos lá. O que é? São os acessórios. Então vamos deixar aqui e vamos começar a abrir os acessórios? Vamos lá. Já estou vendo alguma coisa. Que fofinho. É um fliperama, gente. Em tamanho de boneco. Gente. Vamos para o próximo? Vamos abrir o próximo caquinho. Vamos ver. Essa daqui é uma máquina de pinball, que tem também o fliperama, como eu já tinha mostrado. E esse clube é dos estilos anos 80, é muito bonitinho. Agora, gente, vamos pro clube, né? Vamos lá! Que lindo! Vamos tirar pelo menos esse daqui da embalagem, pra eu já mostrar eles com mais detalhes pra vocês. Olha esse penteado que ele tem no cabelo. E olha que ele tá com shortinho, com tênis e com a blusinha. Ficou com todo um estilo de gamer. E a menininha também, a Sweet Bibi. Ela tem um cabelo curtinho aqui, com as pontas rosas. Olha que fofa. E aqui ela tá de patins, com um casaco amarrado na cintura e com uma blusinha. Muito fofinha, né? Agora vamos pro clube. Tá. Vamos aqui tirar todos esses papelões que vem ao redor e vamos começar abrindo os cômodos, que tal? Primeiro eu vou começar a abrir. Hoje já é o dia seguinte e o Clubhouse é todo montado, né? Não precisa nem montar porque é muito fácil, não vai esquentado. É só você botar todos os acessórios e ele tá super fofo. E agora eu vou mostrar pra vocês. Então vamos lá! Aqui tem a lanchonete da casa, que também pode ser uma cozinha, né? Onde eles comem. Tem essa mesinha aqui, essas duas poltroninhas super fofinhas e essas duas garrafinhas aqui que vem com o Clubhouse. Aqui do lado tem uma sala de videogames, que aqui tem uma máquina de fliperama e aqui uma de pinball. E essa daqui é a Sweet Bibi, a menininha que vem aqui com o Clubhouse. Aqui do lado, nessa portinha, tá vendo todos esses desenhos e aqui quando a gente vira... Vira, vem um painel de jogo de dardo. E aqui do lado tem esse colchãozinho aqui, né? Parece ser muito confortável. E aqui tem uma maquininha de... Maquininha não, tem um jogo Totó, ou que pode ser também chamado em outras regiões aqui do Brasil, de Pebolim. E tem uma bolinha de verdade, que ela se mexe também. E pode até jogar de verdade, super fofo, né? Aqui do lado... Tem essa rampa de skate. Ainda tem com, ainda vem com skate de verdade. Uhul! E aqui tem um escorrega. Porque pra quem não sabe, o Clubhouse pode mudar. Ele pode virar, que depois eu vou mostrar. Vocês não devem ter entendido direito. E aí, pra apoiar, tem esse escorrega aqui. Que aqui do lado é uma escaladinha. Muito fofo, né? Subindo aqui pro andar de cima, tem esse quarto. Com uma caminha,
edredom, né? Um travesseirinho e aqui tem tudo isso, né? Armáriozinho, muito fofo. Aqui do lado é uma sala de cinema, também que pode ser uma sala de videogame, porque tem esse controlezinho aqui, que nosso menino, o Glitch, está jogando. Em cima, que já é a parte do terraço, tem essa rede aqui, onde a gente pode pegar aqui um arzinho, se balançar. E tem essa caixinha aqui de ferramentas, que eu já mostrei no início do vídeo, acho que vem. E também tem essa de gasolina. Agora o Glitch vai descansar um pouquinho na rede. E aqui do lado tem essa parte que é super legal. Tem um telescópio que tem até uma lupa de aumento aqui com desenho de uma lua. E parece que a gente tá vendo de verdade. Aqui na câmera não dá pra mostrar. E aqui uma parede de selfies, super legal. Vocês podem vir aqui pra tirar fotos e que também tem uma parte atrás. Essa parte atrás a gente pode mudar pra ser outra parede de selfies aqui. É só a gente tirar essa parte aqui e botar essa daqui, que fofinha. Aqui parece que eles estão de paraquedas, aqui com fone de ouvido. E aqui do lado, um anjinho. Muito legal esse Clubhouse, né? Agora, eu vou mostrar os outros modos que a gente pode brincar com o Clubhouse. Tem uma coisinha aqui atrás que a gente aperta e... fica assim. A gente já bota o boneco aqui que ela desce direto da janela do quarto pra cá. E o Clubhouse fica assim. Mas também dá pra gente virar de outro jeito. A gente fica assim, desse jeito. E dá pra gente mudar. Legal, porque tem vários modos da gente brincar com o Clubhouse. Pessoal, foi isso!